Ok. Espera só um pouquinho, Ricardo. Então vamos antecipar o processo da sessão. Do dia. Que dia que é esse aqui, Ricardo? 16? Dia 16. Isso para as 9 horas. Item 141 da pauta. Relator Ricardo, recorrente Lonas e Freios Anapolino. Vai, Ricardo. Ok. Bom. Trata-se de um indeferimento da opção pelo Simples Nacional, em virtude de existirem débitos de natureza não previdenciária, cuja exigibilidade não estava suspensa no dia 31 de janeiro de 2017. A impugnação alegou que o débito impeditivo está escrito em dívida ativa da União e sendo discutido judicialmente no processo, tem um final 3502, movido pela PGFN. Apesar de constatar que a impugnante, de fato, estava discutindo judicialmente em juízo o débito impeditivo na qualidade de corresponsável, a DRJ, Rio de Janeiro, não concordou com suas razões porque entendeu que somente eliminar em mandato de segurança ou a decisão antecipatória da tutela teria o condão de suspender a exigibilidade do crédito e conferir regularidade para fins de ingresso no Simples Nacional. Este não seria o caso que se verificava naquela situação. Conformada, a interessada apresentou recurso voluntário, onde essencialmente alega que transitou em julgado a sentença proferida nos embargos à execução, aquela mesmo, final 3502, no qual decidiu-se retirar a sua corresponsabilidade sobre o débito impeditivo discutido naquela execução fiscal movida pela PGFN, junto à cópia da referida de sentença. Estaria descaracterizado, assim, o motivo impeditivo do seu ingresso no regime. É o relatório, presidente. Pode ir para o voto. E, né? Bom, o recurso é tempestivo e preenche os requisitos de admissibilidade. Como se vê, a recorrente junta cópia de uma sentença proferida em embargos à execução fiscal que pode ser admitida para análise por se referir a fato ou direito superveniente na conformidade prevê a linha B do parágrafo 4º do artigo 16 do 70.235. Compulsando o site do TRF da primeira região na internet, no tocante ao processo de final 3502, verifica-se que, de fato, a sentença transitou em julgado na sessão judiciária de Anápolis, Goiás, em 13/11/2017, com registro em 21/11/2018. A DRJ, ainda sem a informação conclusiva daquela ação judicial, asseverou que somente a regularização de pendências efetuada enquanto não vencido o prazo para a solicitação da opção é que pode ser motivo para considerar improcedente o termo de indeferimento. Com efeito, essa é a sinalização das normas que regulam o tema, e aí eu replico aí o artigo 17 da Lei Complementar 123, com inciso 5º, resolução do Comitê Gestor, artigo 7º, parágrafo 1º-A, e seu inciso 1º, nesse sentido. Por sua vez, o artigo 151 do CTN fornece as hipóteses em que o sujeito passivo poderá vir reconhecida a suspensão da exigibilidade do crédito tributário, e aí replico também o artigo 151 do CTN. Portanto, caso não obtenha ou nem solicite a... Nem, né? Esse ou nem aqui está errado. Nem solicite a concessão de medida liminar ou de tutela antecipada, como ventilou a DRJ, o caminho é a efetivação do depósito do montante integral do débito que está sendo discutido conforme prevê o inciso 2 acima, lá do 151. Tudo conforme a interpretação literal da norma prevista no 111 do mesmo CTN, que aí eu replico também. Nada obstante, surge aqui um caso em que o sujeito passivo já possui decisão judicial afastando definitivamente a sua presença do polo passivo da relação tributária atinente ao débito impeditivo. Por oportuno, o saudoso Eli Lopes Meirelles foi preciso em sua lição sobre o tema da retroação dos efeitos da anulação dos atos administrativos. Aí eu
reproduzo aqui o trecho do seu livro lá, na edição de 91, página 183, vou ler aqui. Os efeitos da anulação dos atos administrativos retroagem às suas origens, invalidando as consequências passadas, presentes e futuras do ato anulado. E assim é porque o ato nulo ou inexistente não gera direitos ou obrigações para as partes, não cria situações jurídicas definitivas, não admite convalidação. Reconhecida e declarada a invalidade do ato pela administração ou pelo judiciário, o pronunciamento da invalidade opera ex tunc, desfazendo todos os vínculos entre as partes e obrigando-as à reposição das coisas ao status quo ante, como consequência natural e lógica da decisão anulatória. Destarte, volta ao meu voto, né? Destarte há que se dar guarida à pretensão recursal. Pelo exposto, oriento meu voto no sentido de dar provimento ao recurso voluntário. O relator está dando provimento ao recurso. Paulo? Claro, quer falar. Quem? Pode falar? Pode. Ô, Ricardo, só uma dúvida que eu fiquei, porque isso, existe uma discussão mesmo em âmbito processual, que, de fato, o 151, ele é taxativo. E ele fala ou depósito integral, ou tutela antecipada, ou liminar, que vai suspender a agibilidade do crédito tributário. O fato de um contribuinte estar em execução, está em discussão, né, vir embargo de execução do débito, não necessariamente está suspendendo a exigibilidade do crédito tributário. Por exemplo, ele pode dar uma garantia, um bem imóvel, e mesmo assim a execução não ficar suspensa, a não ser que haja uma liminar do juiz suspendendo a execução. Essa discussão veio com as alterações do CPC, se a simples garantia no, na execução fiscal suspenderia a exigibilidade. Não. Hoje tem que, de fato, tem que ter uma decisão liminar do juiz suspendendo a exigibilidade do crédito face à garantia que ele der. A não ser que a garantia que ele dê na execução fiscal seja, por exemplo, o depósito. Aí minha dúvida, naquele processo judicial, ele tem depósito judicial? Eu não entendi isso, não consegui identificar. Ou ele garantiu com um imóvel, seguro, carta de fiança, o que quer que seja, eu não consegui identificar isso. O Flávio, eu não entrei nesse mérito, eu não me lembro se tinha essa informação no processo, eu verifiquei que estava transitado e julgado, né, e que aí, vendo que os defeitos dessa decisão definitiva, eles retroagem como é a posição do Eli Lopes. Entendi, mas... Houve um caso que eu fiquei com essa dúvida na turma da relatoria da Andrea, em que ela não usou exatamente esses argumentos, mas a turma acho que decidiu também. Não, mas a minha dúvida, Ricardo. O efeito. Eu entendi o seu efeito. A sua dúvida é porque se tiver depósito ou não tiver depósito, é isso, né? Não, porque aí a DRJ vai estar certa ou vai estar errada, porque na época ela decidiu, não tinha trânsito em julgado. O trânsito julgado veio depois. Eu até concordo com esse efeito retroativo. Né? Qual o interesse disso agora, se ela estava certa ou errada nesse aspecto? Se já está superado em favor do contribuinte. Não tem nem como voltar a anular a decisão. Praticamente não vai ter nada. Era só para entender o caso mesmo, até ver até que ponto a DRJ está indeferindo esse tipo de coisa. Mas tudo bem. Beleza. Acho que, para o efeito prático, o efeito retroativo do trânsito julgado, eu concordo com você. Não sei se todos vão concordar, mas isso aqui. Podemos escolher os votos, Paulo? Acompanho o relator. Gustavo? Com o relator. Gustavo? Com o relator, presidente. Sério? É semelhante àquele meu voto mesmo, Ricardo. Com o relator. Cléucio? Também acompanho o relator. Fabiana? Também acompanho. Também acompanho. Então, por unanimidade de votos, dá provimento ao recurso voluntário. Processo do item 141 da pauta recorrente Lonas e Freitas. Podemos encerrar a gravação, Paulo? Ok.